já tem destino certo na Globo. A gente já tinha cantado essa pedra aqui. E segundo a nossa parceira maravilhosa Carla Bittencourt do Metrópolis, o Gil do Vigor vai integrar um lugar que, inclusive, eu já passei por lá e fui muito feliz. Um encontro com Fátima Bernardes. A participação no programa dessa semana fez tanto sucesso, uma repercussão tão maravilhosa nas redes sociais que a Globo decidiu segurar o economista na emissora. O seu contrato terminaria no último dia 10, como a maioria dos BBBs. Mas o Gil foi arrastado e vai arrasar lá, com certeza, no encontro com Fátima Bernardes. Eu andei olhando lá, até inclusive no post dele, e tinha lá uma mensagem da Fátima Bernardes falando pra ele: seja bem-vindo. Muito bom, parabéns, Gil, arrasa. Vamos falar, El, vigorou. Vigorou. Fala, Jujuba. Não, eu fiquei um pouco decepcionado, não sei, cara. Eu era tão fã da TV Colosso. Eu achei que eles iam contratar ele e colocar na TV Colosso, porque ele adora uma cachorrada. Não, é sério, tem coisa que magoa. Por isso que não pode criar expectativa. Não crie expectativa. Os cachorros aí. Gente, pra quem não é da época da TV Colosso, tia Priscila, o Capachão, maravilhosa. Nossa, gente, vocês estão pegando meu filme. Eu juro, acho que eu já devia ter uns 20 anos de idade quando teve a Priscila. Não, eu era muito criança. Não que eu lembre assim, sabe? Eu não lembro tão bem, mas eu adorava. Eu sou da época do Golias, brincadeira. Eu fui decepcionado com a Globo com isso. Porque ele não ficou fazendo o cachorrada do TV Colosso. Não, mas ele pode fazer cachorrada lá na Fátima Bernardes também. Agora, eu achei legal. Achei legal de o que eles vão testar, a Globo sempre testando, né? Mas bom pra ele. Só espero que não atrapalhe a pós-graduação que ele tinha conseguido em Austin, no Texas, que é um negócio bem pra vida inteira. Mas é pro final do ano, talvez. Não que deve ser de divertido chegar ali e poder fazer, e ele que contou, imagina um cara que é economista e que tem aquela personalidade tão pra fora. Uhum. O tanto que o cara foi contido o tempo inteiro pra fazer economia. De repente, ele explode, é amado, querido, contratado pela Globo pra estar com a Fátima, justamente por aquilo que ele tentou a vida inteira dar uma guardada. Tipo, a extroversão dele fez com que ele contratasse. Até era a religião mesmo, que reprimia muito a vida dele. Ele se assumiu e se assumiu lindamente pro Brasil inteiro, pro mundo inteiro. E vai seguir os caminhos do Jean Willis, né? Porque o Jean também, ele fez o Mais de Você na Ana Maria Braga, assim que saiu também do Big Brother. Onde foi parar esse Jean Willis aí? Político, no Congresso Federal. Congresso. Mas ele falou que ele tá fora do Brasil. Não sei onde ele tá nesse minuto. Ele tinha sido ameaçado, lembra de morte, aí depois ele foi pra fora do Brasil por conta do... Agora, já que você tocou nesse assunto, uma coisa boa. Vamos tocando no assunto. Já que Jean Willis foi parar ali no Congresso Federal, o Gil, como ele economista, teve um negócio muito engraçado. E quer saber a maior? O Banco Central ainda comentou isso. Ele tinha um negócio, teve um dia na casa que alguém perguntou pra ele: como que é essa história de Banco Central, de emitir nota de dinheiro, como é que faz? Aí ele falou assim: o povo acha, né, que é uma graça. Vai pro Banco Central, liga pro Banco Central, emite nota, solta o dinheiro. E ele contou de um jeito engraçado demais. Editaram esse meme, você tem que ver, faz esse meme pra gente no seu Instagram. O Banco Central retuitou. Falando, seria um prazer ter você aqui dentro, trabalhar aqui. Então, pode ser que ele não vá pro Congresso, mas imagina, cara, Gil vigorando no Banco Central. Ah, não, ministro da Economia, pronto. Nossa, Gil, e pra tirar aqui o Brasil do buraco, meu amor, seria só Gil do Vigor mesmo, porque a gente tá merecendo um Gil do Vigor. Mas, meu merecendo Deus. E precisando.